Programa! Você acabou de curtir Bruno Mars e cantou Just the Way You Are, do jeito que você é, exatamente como você é. Ai, que lindo! Muito lindo essa música, né? Lindo, né, Lid? Eu adoro esse clipe. Lid, eu te amo do jeito que você é, Lid. Ai, também! Eu também te amo! Você também, sabe? Terminou? Vamos voltar? Vamos voltar. Ó, melosa aí. Vem cá, esse clipe ele fez antes do clipe dos macacos? Foi antes, foi um dos primeiros que ele lançou, assim. Nossa, muito legal esse clipe, cara. Muito legal. E é muito fofo. Aquele jogo que faz ali com a fita, né? Ele desmonta a fita. Não, como que acontece aquilo? Gente, é muito show. Não, aquilo é tecnologia. Que ele pega, tem um tambor que ele põe e fica assim, tuti. Não, aquela do cabelo que eu achei, que ele joga o cabelo da menina, ela tira, ele joga. Muito legal. Muito legal, muito legal. Muito bem ali, muito bem. É, e é importante a letra também que fala, né? Eu gosto de você do jeito que você é e tal. É muito legal. Vander. Eu mesmo você tendo esse cabelo, Vander. Sendo essa barriga, Vander. Eu gosto de você do jeito que você é. Ah, eu adoro essa menina. Ó, vou falar pra você. É a melhor apresentadora que eu já dirigi. É a primeira. E aí? Mas é mesmo, né, gente? Importante dizer que a gente quer, o que a gente é realmente, como a gente sempre fala aqui no programa. Esse é o principal da nossa vida, né? Eu sei que a gente realmente é. Não importa o que os outros pensem de você. O importante é você ser feliz, né? Exato. Bom. Por falar em ser feliz. Ah, muita felicidade no carnaval! É! A gente fala em carnaval, olha pra quem? Pra Lid! Ai, gente, eu tô doida pra chegar esse dia. Gente, vocês olham pra ela, acham que ela é quietinha, mas ela se diverte muito. Muito! Aqui no Reino Jovem é só alegria, né, gente? É verdade, é muito bacana. Olha, e dia 18, dia 19, dia 20 e dia 21, gente! Isso. Não perca, vai ser maravilhoso. Vai ser. Tá até aqui fevereiro, no jornal, hein? No nosso Jornal do Reino, gente. Tá até dobradinho aqui, ó. Mas vai ser muito bacana, gente. Muito legal. Vai ser serão quatro dias, né, marcantes. Vai ter uma galera jovem, linda, animada. E galera dançante. Jovem de todas as idades, né, Gabi? Verdade, de todas as idades. Vai ser muito show. E você que quer participar, quer ir com a gente, né, estar juntinho com a gente, sim, se inscreva aí no nosso e-mail que vai passar agora na sua telinha. Fala, Gabi, pessoal, eu quero participar, eu quero estar lá, me divertir com vocês, dançar. Vai ser muito bom. Quero meu abadá, porque é lindo demais. Ah, tem um abadá, né, Sarinha? Tem. É verdade. É um carnaval muito show. Não, e vai ter muitos cantores lá, né, verdade, Gabi? Vai ter muitos cantores. Vários cantores de vários ritmos que vai fazer a animação da galera. É isso aí. Se você gosta de axé, de funk, hip hop, sertanejo, rock, né? Você que não ia falar do rock. É isso aí. Aí você vai. Lá é o seu lugar pra você se divertir muito. Vai ser muito bom. Bom, galera, agora nós vamos ver um vídeo engraçado pra gente rir muito, se divertir. Né, galera? Isso mesmo. Selecionado pelo nosso querido Vander, ele selecionou esse, que é muito bom. Não, é bom. E é fofinho, bom. Fofinho. Ai, eu adoro esse vídeo, legal. É um bebê muito fofo, gente. Vamos ver, então, o vídeo engraçado de hoje. Solta. Roda vídeo. Muito bonitinho. Fofinho. Não, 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 não. Sou eu, não, vou eu.
Não. O primeiro vídeo é legal porque parece que os dois bebês estão conversando, mas estão se entendendo realmente. Entendendo o que um tá falando com o outro. E aquele pezinho que ele levanta assim. É, estão falando daquilo. Meu, muito bom. Muito legal, gente. Nossa, muito show, gostoso. Tem outra parte também que é legal. É. Você é mau. Você é mal. Não, você que é mal. Vocês veem que mulher já faz isso com a gente desde o pequeno, né? Nem é. Vocês viram o que, que a mulher, menina armou ali, né? Nem é, gente. Eu vou mandar minha mãe te mandar embora. Os homens falam que... Não, eu tenho 4 anos. Não, eu tenho 4 anos. Eu tenho 4 anos. Não, eu tenho 4 anos. Você não tem 4 anos. Eu vou chamar minha mãe pra você. Ai, meu Deus do céu. Ô, Vander! Vander! Bom, esse negócio das mulheres, dos homens aí, gente, nada a ver. Os homens falam que não entendem as mulheres e tal, mas é porque nós, mulheres, nós temos uma linguagem muito especial. Linguagem? É. Fica quieto, que nós estamos em minoria. O homem não consegue entender. É. O raciocínio dele não vai até a nossa linguagem ainda, porque a gente tem uma mente, uma coisa muito evoluída, nós somos, né, avançadas. É, tá. Olha, realmente... O lado feminino é avançado? Olha, eu não sei se o meu lado feminino é tão avançado assim. Mas eu não entendo realmente toda essa linguagem de uma pessoa que passa cera quente no corpo, arranca os próprios pelos e tem medo de uma barata. É verdade. Eu não entendo essa linguagem. É verdade, eu também entendeu? Não entendo. Você eu também não entendo. É verdade, gente. A mulher sofre muito na hora de ter filho, né? As mulheres estão no comando, Gabi. É verdade. Eles têm que entender o seguinte. Muitos falam assim que os homens são cabeças. É a cabeça. Pode até ser, porque as mulheres são... O pescoço. Que comanda. Que pra que lado a cabeça vai girar. É verdade. Você falou legal. Olha o movimento feminista agora. Baixou o movimento feminista. Comunismo já. Só que nós estamos em minoria hoje. Só que nós estamos... Mano, Tito, tá fazendo volta falta, velho. Vem aqui, volta logo. Volta, Tito. Bom, gente, um beijo pra vocês. Se você quer falar bem das mulheres, posta aí nos nossos endereços. Se quer falar mal, não posta. Tô brincando. Quer falar mal dos homens? Ô, Marada, ajuda nós aqui, velho. Presença. Fica à vontade. Aqui o programa é seu, porque afinal nós somos jovens, isso que é o nosso reino. Lembre-se sempre, galera. Não importa qual seja o seu problema, tem um dia feliz, reino jovem! When Jesus is born, when Jesus is born, when Jesus.